Senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora Rosemaria Almeida, a imprensa aqui presente, assessores da casa, servidores da casa, aos amigos da Cruz Vermelha, ao Paulo, ao Luiz Henrique da Associação Comunitária do Bairro Santo Antônio, sempre presente, professora a Yara, amém, né? Também a Associação Comercial e Industrial CDL aqui presente. Minha saudação, meu boa noite. O assunto, dos assuntos que nós temos a tratar esta noite e que nos preocupa de bastante é com relação a algumas questões ligadas e que são urgentes e que precisam ser resolvidas. E esta casa tem procurado ajudar o governo de todas as formas e, infelizmente, nos parece que do outro lado, no Palácio Rio Branco, a gente não encontra eco às solicitações da comunidade, mesmo quando esta casa se propõe ao diálogo, se propõe a ajudar. Nós realizamos na quinta-feira passada, nesta casa, uma reunião com relação à reforma e ampliação da Biblioteca Pública Municipal. Todos nós somos sabedores de que um projeto em 2012, discutido, debatido com a comunidade que frequenta a biblioteca, os frequentadores da biblioteca, que veio também discutido com os servidores da biblioteca, associação dos amigos da biblioteca, que existia na época, que hoje não existe mais, com os escritores montenegrinos, um projeto não só de reforma, mas também de ampliação da biblioteca, com vistas a dar aquele espaço público, tanto da biblioteca quanto do auditório Roberta Taíde Cardona, um espaço mais qualificado. E, em 2012, o projeto foi licitado pelo governo anterior, e o projeto foi contratado, de acordo com o que determina a 866, a lei das licitações. A empresa vencedora solicitou ao então prefeito que não desse início da obra, em dezembro, em função das férias coletivas dos seus funcionários, a partir pouco antes do Natal, até o dia 10 de janeiro. E que o próximo governo, então, como estava licitado, todos acreditavam de que o governo daria continuidade aos projetos que estavam em andamento. Qual foi a surpresa? De que lá nos primeiros dias, e todos lembram, estampado no jornal IBA, o prefeito determinou que não se realizasse a reforma e a ampliação da biblioteca, porque, segundo a sua ótica, estava superfaturado a obra, porque ele disse que ele fazia a mesma coisa por um terço do dinheiro. Um terço. Que era em torno de R$330 mil, estava orçada a obra. Que ele faria por um terço. Até hoje, vereadora Rosemaria Almeida, até hoje, esse contrato assinado em 2012 continua em vigor. Até hoje. Assim como também está em vigor ainda o contrato do vídeo monitoramento, assinado também em 2012. E isto, com absoluta certeza, vai gerar um passivo judicial que talvez não o atual prefeito, esta administração vai pagar, mas o próximo prefeito vai pagar essa conta,
que na verdade quem vai pagar essa conta somos todos nós, contribuintes. Os senhores que produzem, que pagam seus impostos e que são assaltados, arrombados, roubados por bandidos que vêm de outros municípios, porque aqui não tem vídeo monitoramento. Os senhores pagam esses impostos. E que vai custar mais caro para a sociedade ainda do que já está custando para vocês. Nós aqui propusemos ao senhor prefeito, esteve na reunião, e nós convidamos para a reunião o secretário de obras, que não veio. Nós convidamos o secretário da educação, que não veio. Mas a diretora da biblioteca veio representando o executivo municipal. E que muito pouco pôde acrescentar naquela reunião. Praticamente nada, porque ela assumiu recentemente as funções de direção da biblioteca. E nós propusemos ao governo, e tornamos público isso, naquela reunião, de que a Câmara de Vereadores colocaria à disposição do Executivo o recurso, dinheiro, se esse é o problema, se o problema é falta de dinheiro para fazer a reforma da biblioteca, nós colocamos à disposição o dinheiro. A Câmara, as suas economias, colocamos à disposição o recurso. A diretora da biblioteca, na quinta-feira da semana passada, saiu daqui, juntamente com o líder do governo, o vereador Ari, se comprometeram de que falariam com o prefeito e trariam a resposta para nós, para que nós pudéssemos, então, repassar o recurso para a administração municipal. Nós ainda estamos aguardando, após uma semana, a resposta do governo. Eu gostaria, meu vice-presidente, vereador Márcio, que no dia de amanhã pudesse repassar todo o recurso necessário que precisa para fazer a reforma da biblioteca e a ampliação dela. O dinheiro, repassar para que o município, para que a comunidade possa ter novamente a sua biblioteca aqui no centro, na Capitão Cruz, junto ao chamado Centro Cultural. É isto que nós estamos esperando. Mas um projeto que não seja simplesmente a reforma e retirada de algumas telhas, como foi dito, e o próprio vereador Ari Miller se manifestou na reunião nesse sentido, de que há necessidade, pelo fato de ser um prédio com mais de 30 anos já, né, a necessidade sim de uma substituição de todo o telhado, porque segundo o depoimento da própria vereadora Rose, que é servidora pública, que trabalhou na biblioteca, de que em dias de chuva era necessário levar um guarda-chuva para dentro da biblioteca para se proteger da chuva. Tantas goteiras que tem em função do tempo, né, de uso e do telhado. A necessidade de uma substituição total do telhado. E o prefeito, na sua reforma, ele não quer a substituição do telhado, ele quer a troca de algumas telhas. Então nós nos preocupamos, porque até o presente momento, após uma semana, nós não temos a resposta ainda. Nós oferecendo dinheiro. E me surpreendeu na sexta-feira, no jornal local, o prefeito se manifestando, na sua manifestação, preocupado com o dinheiro que a Câmara tem em caixa. Ora, se nós estamos oferecendo dinheiro, ele não quer. Ele não precisa desse dinheiro? Acho que não. Também nós vimos estampado nos jornais o prefeito se manifestando de que tem 16 milhões em caixa. Ora, então a prefeitura realmente está com muito dinheiro e pode então fazer grandes investimentos que a comunidade tanto precisa, como vídeo monitoramento, né? Talvez ampliar o vídeo monitoramento, não só as 13 câmeras, mas colocar mais câmeras de vídeo monitoramento, dar segurança para a sociedade. E hoje, nós vamos aqui falando em vídeo monitoramento, nós vamos hoje votar o relatório do vídeo, da CPI do vídeo monitoramento. E aí eu quero cumprimentar
como presidente dessa casa e como membro integrante da CPI, do vídeo de monitoramento, eu quero cumprimentar o relator, vereador Gustavo Zanatta, pelo belo trabalho que ele fez como relator do vídeo monitoramento, da CPI. Dois pontos a CPI quis investigar. E os dois pontos foram muito bem investigados e documentados. E o relatório, ele trata de forma muito clara disto. Este relatório, ele será encaminhado ao Ministério Público e será encaminhado ao Tribunal de Contas do Estado. Por quê? Porque o relator apontou improbidade administrativa, senhor prefeito, apontou prevaricação e crime de responsabilidade. Todos eles muito bem tipificados na legislação brasileira. A lei da improbidade administrativa, que o Ministério Público vai lá e vai dizer se o relator e a CPI têm razão em o ato do prefeito ser um ato impróprio. Assim como o Tribunal de Contas do Estado vai dizer se houve prevaricação e houve prejuízo financeiro ao município, e aí sim o prefeito será glosado os valores apresentados no relatório. Sabemos que a empresa que venceu o processo de licitação do vídeo monitoramento entrou com uma ação buscando na justiça uma reparação financeira, o que, segundo o entendimento, pode causar um prejuízo significativo aos cofres públicos do município de Montenegro. Então são questões que nós hoje, que foram muito bem abordadas pelo relator, muito clarificadas e colocadas no seu relatório, e que hoje à noite, então, nós vamos colocar em votação este relatório. Importante dizer isto para a comunidade montenegrina, de que mais uma vez esta casa legislativa cumpriu o seu papel de fiscalizar os atos do Poder Executivo. Ontem à noite, para complementar, nós tivemos uma reunião no ginásio da escola Walter Belli com relação à travessia da 287, estava presente a comunidade do bairro Santo Antônio e a comunidade do bairro Panorama. E lá novamente, né, o Dair apresentou, finalmente o Dair assumiu a responsabilidade e apresentou um projeto de sinalização, semáforos, para a 287, na Coronel Antônio Inácio e no bairro Panorama. E em torno de 30 dias, nós teremos o projeto pronto, já com os quantitativos necessários, e que o município então vai adquirir os equipamentos para posterior instalação. Mais uma vez, nós da Câmara de Vereadores, nós colocamos à disposição os recursos necessários. Se o prefeito precisa de dinheiro, nós colocamos dinheiro à disposição para comprar os semáforos para a 287. O prefeito disse que não precisa do dinheiro da Câmara, que ele fez economia e tem o suficiente. Nós queremos ajudar, nós queremos o diálogo. E toda vez que se propõe o diálogo, parece que o prefeito ainda está em campanha eleitoral. Como se nós fôssemos adversários. Aqui ninguém é adversário de ninguém. Aqui nós queremos construir a sociedade montenegrina. Nós queremos ajudar, nós queremos o diálogo. Propomos o diálogo e não encontramos do outro lado aquilo que tanto se precisa para um diálogo. Alguém que nos
tenha um interlocutor que faça o diálogo. Obrigado.